oportunidades no primeiro tempo, talvez se tivéssemos concluído, o jogo seria diferente, mas a gente jogou abaixo. E logo depois do gol, a gente sentiu muito, a gente não teve força para reagir. As minhas substituições, infelizmente, não renderam aquilo que eu esperava, né? Culpa minha. E agora nós temos que descansar bem, porque a gente tem um jogo muito importante, com outro objetivo. Nos restou somente um objetivo agora, é a permanência na Série A do Campeonato Paulista.